pontapé inicial no nosso projeto do mês de maio, Mães Atípicas, um olhar com gesto de amor. Hoje foi na Creche Cria. Queremos agradecer a todas as mães que se fizeram presente. Mas dizer a você também que é mãe atípica do nosso município, quando você receber o convite feito pela escola do seu filho, chegue junto, participe. Esse é um momento de acolhimento, um momento todo especial para você. Se divertindo demais. Depois deu uma chuva, mais uma chuva, gente, em São Guedes, uma chuva para vocês nos ver o chão. E eu e o outro não perdemos a graça não, porque nós brinquemos na água, de nossa, eu saía descendo, rolando. Uma superação, de coisa boa, de momentos bons que a gente vive, né? Eu sabia que esse momento não ia ser fácil. É um amor que a gente vai amar em os piores momentos da gente, porque ele não sabe, ele não tem noção dele. Ele só quer ser amado, ser cuidado, mas ele não vai ter noção desse amor que a gente quer, esse retorno que a gente precisa, a gente tem que buscar na gente mesmo. E aí aconteceu, passaram 2 anos, o Senhor fez a minha memória voltar, enviou anjos para me ajudar. Que sorte ele tem de ter você. Sim. Eu escuto muito isso. Então, assim, é isso que a gente tem que pensar mesmo. A gente não baixar a cabeça pra nada e cuidar. Porque, querendo ou não, toda mãe, todo filho é especial, né? É. Eu sou mãe atípica e é claro que eu não ligo para ser um preconceito. Tem que ter um preconceito. Falava que meu filho era muito dengoso, que era birrento. Hoje, como é que você aguenta esse menino? Pergunta se meu filho tem mesmo alguma coisa. Mãe atípica e é claro que eu não estou sozinha, seja bem-vindo. Estou muito feliz de estar com todos vocês.